Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estou de volta aqui com a sala 101. Então, nós vamos fazer aqui um controle para mostrar a planta do pé. Então, fica comigo até o final, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou abrir aqui o meu arquivo. Deixa eu compartilhar aqui a tela com você. Vou abrir meu arquivo aqui no Word. Nós vamos criar então algo aqui que mostre a planta do pé, a sola do pé, aqui no nosso pardo, tá bom? É assim então que é o pezinho pardo por baixo, ok? Nós temos o que temos da mão. Essa nova versão do Morph tem uma função bem legal, porque eu estou clicando com o botão direito, segurando o Alt, e ele não está indo, não está selecionando o pé, certo? Agora nós temos uma opção aqui que é ignorar pelo seletor. Quando você clica e aplica, você aciona isso, então ela fica invisível quando você clica com o Alt, ok? Essa camada aqui não vai me atrapalhar mais eu pegar a camada de baixo. Isso foi uma grande melhoria. Pelo menos para mim, na minha opinião, é muito bom, porque eu sempre tinha problemas para escolher a parte de baixo. Temos um ponto aqui e não temos de cá. Vou criar um ponto aqui. Sempre é bom você criar a mesma quantidade de pontos de lá e de cá. Aqui eu criei com aqui. Esse aqui não tinha um outro do outro lado. E esse aqui eu vou posicionar ele mais para o centro. Ok. Mais para o centro do pé. Para que quando eu for inverter para o outro lado não ter problema. E aqui então eu vou criar uma linha. E também até no meio, uma linha até aqui. Tá auto-weld, então não vou ter problema de criar. Na letra C eu vou melhorar essa curvatura. Selecionando então essa nova forma aqui, ó. Somente os pontos. Vou criar uma shape. Sombra pelo. Vou copiar esse aqui também, essa palma aqui, copiar, selecionar aqui e vou colar lá em cima e trago para baixo. O alinhamento aqui, os dedos é o seguinte. Esse faz parte desse dedão. Esse outro dedo. Esse outro dedo, certo? Aqui na parte de baixo. Eu vou colar isso aqui. Vou recortar e vou colar junto com os dedos aqui. E aqui nos dedos eu vou tirar esse excesso aqui, que a gente não vai usar. Eu vou enviar isso aqui então para baixo. Teclado, seta para baixo. Eu vou enviar para baixo. Criar um osso pequeno aqui. Um osso aqui também. Vou deixar um tamanho padrão. 0,35. Eu vou linkar os dois nesse osso.
travar a geração dele em 00. Desse aqui também. Em 00. Eu posso só movimentá-los, então. Tirar a força deles. Vou selecionar esse osso aqui, ó. Vou dar bind point nesse. Selecionar esse osso. Dar bind point nesse outro ponto. De forma que mover esse aqui, vai mover esse ponto e esse outro ponto aqui. Tem algo errado aqui. Esse ponto tem que estar preso aqui. Aqui. Vou renomear esse aqui para controle. Controle de solo. Esse aqui para controle de solo. Eu vou selecionar esse aqui no Bone Constraint, no Position. Eu vou colocar aqui, ele vai ser controlado pelo solo. Ele vai mover em 0,7. 0,7. Ok. Porque aqui, quando eu mover esse osso agora, menos 7, perdão. Menos 0,7 e menos 0,7. Quando eu movo aqui agora, então, a ponta do pé aqui é exposta, essa parte de baixo é exposta. Temos que melhorar aqui algumas coisas, mas já funciona. Agudo. Agudo. Vamos ter que controlar só com essa curva aqui. Também só com essa curva dessa também. E aquela ideia que a gente tinha aqui, então, de mostrar aqui, não vai funcionar. Porque esse de baixo que deveria mostrar. Agora vamos criar, então, um controlador aqui. Zero
Mudar aqui para linear. Eu vou fazer as alterações. Essa é uma ação de um frame só. Também é muito útil. Eu vou usar ela aqui para fazermos essa alteração aqui. Então, primeira coisa, eu vou mover esse aqui para cima, segurando Shift. Vou mudar isso aqui tudo para linear. E agora eu vou mover os dedos. Também para cima. Para cá. Esse aqui para cá. Vou ver esse dedo aqui para cá. Esse para cá. Esse aqui para cá. Esse aqui para baixo. De perna aqui no mestre, não tem que pôr exclude stroke. Replica. Tá bonito, né? Ok, o ideal então era que aqui agora a gente pudesse deixar essa linha aqui transparente daqui pra cá. Como ela tá aqui, ó. Mas o morro nos dá muita dificuldade quando a gente quer mudar o ponto central. Ponto inicial, vértice inicial desse pesuri. Vamos ver se a gente dá sorte aqui. Ele tá pra cá, ó. Tá vendo? Quando eu faço esse pesuri aqui, ele... Eu acho que o ponto inicial é esse aqui, ó. Mas... recentemente, alguém criou um script. E esse script ele é fenomenal, ele cria, eu determino aqui qual que é o ponto que eu quero que seja o primeiro. E eu vou declarar que vai ser esse aqui, ó. Ok? Ele sumiu com todo o meu contorno aqui, não sei porquê. Com meu preenchimento, né, na verdade. Deixa eu voltar aqui no mainline. Deixa eu ver o que ela aprontou aqui. Straight shape. Oh, oh. Teoricamente, com ele aqui, agora a gente pode mudar aqui. Os pazuri. Mas alguma coisa aconteceu ali fora que a gente tem que descobrir o que que é. Animation, animation from document. É, alguma coisa estava animada ali e eu tirei. Vamos ver se funciona agora. Ok. É isso então, né? Ainda não estou satisfeito com aquela, com essa sola aqui. Sólido.
É isso aí, a gente encerra aqui então. Estamos mostrando a sola do pardo. Do lado de cá ainda não temos nada. Eu vou criar um vídeo depois. Depois que criar o controle dos olhos, eu vou criar um vídeo. Vou fazer um vídeo de uma timelapse, né? Eu vou fazendo toda essa parte de cá. Eu não quero ocupar você com isso. Ok? Estou disponibilizando esse arquivo aqui para as pessoas que estão inscritas no nosso, na nossa lista de e-mail lá no site e não no canal aqui, porque eu não tenho controle do canal. As pessoas que se inscreveram no canal, são várias pessoas, eu não tenho esse controle e o e-mail de todos. Então o que que eu fiz? Eu coloquei lá no Gumroad, eu coloquei esses arquivos que estamos usando aqui para download. Só que lá no site Oceano Azul, oceanoazulfilmes.com/morrobr, lá quando você abrir esse site, acessar esse link, vai aparecer uma tela escrito F5 Morro. Você se inscreve então nessa lista de e-mail e vai chegar para você um e-mail com um cupom de desconto, 100% de desconto, para você baixar esses arquivos aqui. Lá no Gumroad, você vai fazer a compra normal e então no checkout você vai colocar esse cupom de desconto. Então, ali está $5, não se preocupe, senão vai ser cobrado de você se você colocar para mim, né, lá no campo de cupom, você colocar o cupom que vai chegar no seu e-mail, tá bom? E você pode então fazer o download desse arquivo aqui atualizado, desse pezinho aqui que eu fiz do morro, do parque, tá bom? E eu vou deixar também o link desse script aqui, do script que nós usamos aqui nessa aula, que é esse aqui, ó. Esse script, para mim, ele é genial. Ele soluciona várias coisas aqui que a gente precisa que seja incrementado no morro, né? Na versão nativa, que ainda não tem, tá bom? Então é isso. Não se esqueça de se inscrever no canal se você não é inscrito. Obrigado, nós já passamos a marca dos 500 inscritos no canal. Obrigado pelo carinho que vocês têm. E nós já estamos quase alcançando 600 pessoas. E obrigado. Ajude a compartilhar e divulgar esse canal, porque eu estou gostando muito de fazer os tutoriais. Eu quero fazer eles de forma mais prática, e que só o tempo pode me trazer essa prática. Mas até então, eu sou muito grato a você que tem colaborado e ajudado esse canal a crescer, tá bom? Sem vocês, eu não estaria aqui, sinceramente. Eu fico muito grato de coração. A gente se encontra no próximo vídeo, então. No próximo vídeo a gente vai fazer outras mudanças aqui no Pardo, tá bom? Um grande abraço, fiquem com Deus e até mais.